O Esports World Cup acabou, a grande final foi disputada entre a Navi e a G2 num baita de um jogaço, a Navi levou de virada aí, mas muito legal de ver a G2 no seu primeiro grande campeonato com o Malbs já conseguir chegar na grande final do campeonato, o cara tá representando muito, isso significa demais pro futuro do time. E numa escala menor, mas igualmente impactante, a gente tem a Fúria, que conseguiu chegar nos playoffs do campeonato, no seu primeiro grande campeonato com a nova line também, e ainda fica aquele gostinho de quero mais, né, porque o jogo contra a Mouse foi aquele comeback sensacional na Mirage, mas os outros dois mapas não foi tão legal assim. Nós vamos colocar os pingos nos is em tudo que foi o Esports World Cup, além também de comentar das outras paradas que estão rolando aí, já que o Henrique está recebendo convites, e um desses convites que veio a público aí é da Red Canids, meus amigos, isso mesmo. Bora lá então trocar uma ideia, porque hoje eu tenho bastante coisa pra comentar em mais um videozão de notícias da semana pra vocês, então vamos lá, sem mais enrolação. Hoje eu lhes apresento o Boosterland, um site de open case que apresenta um conceito completamente novo focado em te ajudar a profitar. O Boosterland apresenta um sistema de boosters que aumenta a sua possibilidade de profit, como o Double, que dobra as skins que você ganha na caixa, e o melhor de três, que você escolhe a melhor entre três skins que você pega aí na caixinha. Também tem as bases que você upa utilizando o gold que você ganha abrindo caixinha. São vários bônus diferentes, incluindo os próprios boosts, e quanto mais a sua base evoluir, maiores são as recompensas. E pra começar a brincar, bota aí o cupom GUS que tu já vai ganhar um booster raro pra utilizar aí no site. Então não perca mais tempo e acesse o Boosterland com o link da descrição, e lembre-se, nunca aposte aquilo que você não pode perder. E começando pelo Esports World Cup, diretamente na fase de playoffs, né? No último vídeo que eu gravei pra vocês a respeito do campeonato, essa fase tava pra começar. E já vamos tirar o elefante da sala, vamos falar do jogo de Mouse contra a Fúria aí, né? Onde a Mouse levou por 2-1 em cima dos brasileiros. O primeiro mapa foi Nuke, escolha da Fúria, onde eles conseguiram fazer ali alguns bons pontos do lado TR, venceu o Pistol, inclusive. A Fúria até chegou a abrir alguns pontos de vantagem, mas aqueles rerrinhos safados voltaram a aparecer. A Mouse voltou aí no placar, e do lado do TR não tiveram grandes dificuldades pra fechar, foi 13-7 aí pra Mouse, né? Lá na Mirage a situação foi bem bacana pra Fúria, né? Eles optaram por começar de TR, o que eu achei bem surpreendente, onde eles também fizeram 5 rounds, e do lado do CT, cara, que comeback bonito que eles fizeram. Conseguiram fechar por 13-11 a partida no detalhe, levando tudo pra inferno, aonde lá não teve muita conversa não, cara. Do lado do TR também a Fúria não fez muita coisa, a Mouse tava muito, muito soberana. Acabou fechando também por 13-7. Com isso, a Fúria dá adeus ao campeonato, mas sinceramente, rapaziada, não dá pra falar que foi uma decepção, de longe isso aqui, porque, como eu falei, cara, chegar nos playoffs do campeonato, junto de todos os times Tier S aqui, atuais praticamente, significa muito pra essa line, tanto que os jogadores também reconheceram isso, sabem que agora eles têm, que eles precisam pra ir bem lá no IM Cologne, tanto que o Cid, coach da equipe, tá projetando eles conseguirem chegar nos playoffs lá, acredito que eles conseguem sim, mas ainda tem um longo caminho pra percorrer, né, rapaziada? Ainda rola muito errinho feio, principalmente do lado do CT. Tirando o CT da Mirage contra a Mouse, tudo o resto tá perdidão, né? Mas como eles optaram por não jogar o Skies Esports, que vai começar amanhã, dia 23, eles vão ter praticamente 3 semanas aí pra treinar e se preparar bem pro IM Cologne. Então, cara, vamos lá, Fúria, vamos arrumar esse lado do CT que precisa. Se eles vierem redondinhos pra jogar o IM Cologne, mano, pode ter certeza que playoffs dá sim. No restante dos jogos, nós tivemos a FaZe perdendo de 2-0 pra Navi num baita de um jogaço, 13-10 na Mirage e 16-12 na Nuk. A Virtus Pro eliminou a Vitality por 2-0. O primeiro mapa lá na Mirage foi jogaço, cara, 22-20 aí pra Vitality. Só que lá na Inferno e na Dust 2, eu acho que a Vitality ficou cansada de ter que jogar tanto comeback lá na Mirage, mano, que perdeu de 13-7 na Inferno e 13-5 na Dust 2. E o outro grande time que também tava bem forte pra chegar na grande final foi eliminado pela G2, né? Spirit perdeu aí de 13-8 lá na Mirage, depois venceu a Nuke por 16-14, jogão, e lá na Ancient 13-5 com o Nico brilhando horrores. Fato curioso que esse campeonato marcou o pior rating da carreira do Donk com a Spirit e o pior rating do Hops lá da FaZe em 2 anos e meio. Quando estrelas se apagam, realmente os times sentem a falta deles, não é mesmo, meus amigos? Bom, só espero que isso não seja algo
Chiqueiro. Lá na semifinal, a G2 passou sem nenhuma dificuldade contra a Virtus Pro aí, 13-4 na Dust 2 e 13-7 lá na Ancient, enquanto a Mouse fez um jogo mais interessante contra a Navi, já que levou por 13-1 lá na Dust 2, o que abriu já um precedente pra falar, bom, a Mouse vai vir forte aí pra vencer o campeonato, né? Mas não, tomou de 13-8 na NUC e 13-5 lá na Mirage pra fechar aí por 2-1. Na grande final, G2 contra a Navi fizeram mais um jogaço, a G2 levou o primeiro mapa lá na Ancient no overtime por 16-14, mas a Navi levou na NUC e na Inferno sem grandes dificuldades, 13-6 em ambos os mapas. Com isso, a Navi se torna a grande campeã do campeonato aí, da Copa Mundial dos Esportes, leva $400 mil pra casa, uma grana sensacional, o que faz com que eles acumulem mais de $1 milhão apenas em premiação nesse ano de 2024. E a G2, que ficou em segundo, leva pra casa $175 mil, o que é uma grana bem interessante, né? Vale ressaltar que o MVP do campeonato, né, para o Esports World Cup foi o Nico, exatamente, mas para a HLTV o MVP ficou com o Beat, que foi merecido, né? Ele foi o melhor rating da Navi, jogou muito o campeonato todo, desde o primeiro jogo contra a Fúria, quem assistiu sabe, o Beat tava imparável, o moleque é bom, merecido também levar o MVP com certeza. Sem dúvida, foi um excelente campeonato para iniciar essa segunda temporada do ano, né? Interessante ver a Navi sendo a grande campeã, já que desde o Major eles não conseguiram grandes resultados, mal chegava ali nos playoffs, né? E veremos se essa vitória significa que eles estão de volta para ser soberanos, já que eles até assumiram o top 1 da HLTV novamente, ou se eles vão ficar nessas ondas de vai e vem, né, infinitamente. E M Cologne promete com toda certeza. E praticamente simultaneamente ao Esports World Cup, tava rolando aqui na Sul América o Ace Masters, que nada mais é que um qualify do Blast Showdown, que tinha grandes times brasileiros participando, entre eles o Fluxo, a PEN e a Imperial, que estava estreando o Try, que inclusive foi anunciado no time na terça-feira passada. E no vídeo que eu postei há mais ou menos 2 semanas atrás aqui pra vocês, onde eu listo todos os campeonatos que vão rolar até setembro desse ano aqui, 2024, eu falo que possivelmente a vaga no Showdown iria ficar entre PEN, Imperial e Fluxo. E olha lá, cara, a grande final foi disputada entre PEN e Fluxo, e a PEN levou a vaguinha sem nenhuma preocupação em cima da galera do Fluxo por 2-0, 16-4 na Inferno e 16-6 lá na NUC. A PEN que fez um campeonato invicto, inclusive, né? Passou sem perder nenhuma MD1 na fase de grupos, eliminou a Imperial por 2-0 aqui nos playoffs na semifinal, mas foi um baita de um jogaço, foi 19-16 na Inferno e 16-14 na Vertigo aí pra fechar. O Fluxo, por sua vez, derrotou a Odic aqui nos playoffs, né? A Odic, inclusive, que passou em primeiro no grupo A, surpreendentemente, inclusive, mas o Fluxo fechou aqui sem grandes preocupações. Foi 16-7 e 16-6 na Inferno e na Ancient. E, né, a grande final eu já listei pra vocês como ela rolou. Parabéns a PEN por ter conseguido pegar essa vaguinha no Blast Showdown, cara. É uma vaga importante pro time que tá sem praticamente nada aí pra jogar de campeonato Tier S nessa segunda temporada do ano. Agora eles vão estender mais um pouquinho a estadia deles lá na Europa, porque eles vão jogar o IEM Cologne entre os dias 7 e 18 de agosto. E o Blast Showdown começa no dia 21 de agosto, 3 dias depois aí esse ano acabar. E pelo menos por hora, esses são os únicos compromissos que a PEN tem aí nessa segunda temporada lá no Tier S. Boa sorte aí pra PEN, né, que tudo dê certo com eles. E na semana passada, a Valve finalmente anunciou as mudanças no seu livro de regras para os campeonatos de 2025. Quem tá lembrado, no final de maio desse ano, a Valve anunciou as alterações que vai rolar lá no Major, né, extinguiu os Open Qualifies, um monte de coisa, e muito se questionou a respeito de como vai funcionar a grade dos campeonatos pro ano que vem, justamente para moldar quais times irão ali ganhar as vagas nos campeonatos, nos closes de Qualify de Major e por aí vai. E as mudanças que a Valve fez no seu livro de regras são bem interessantes, já que agora, né, a partir do ano que vem, não teremos mais franquias, então, realmente, tudo será englobado pelo ranking mundial da Valve. E entre outras coisas, as principais mudanças anunciadas giram em torno justamente dos convites para os campeonatos, a transparência na remuneração das equipes e também quais eventos irão pontuar ou não para o ranking da Valve, rapaziada. Se liga só. Como eu falei, todos os convites agora girarão em torno do ranking mundial da Valve e também de Open Qualifies, com o objetivo de garantir que as equipes mais bem classificadas tenham a oportunidade de competir nos principais
principais eventos. Na questão dos eventos ranqueados, né, que geram pontos para o ranking da Valve, e os não ranqueados, eles terão regras específicas para cada categoria, enquanto os eventos ranqueados obviamente vão contribuir para o ranking da Valve, enquanto os eventos não ranqueados vão ter ali um valor de premiação limitado. E para um evento ser ranqueado, ele vai precisar de uma licença da Valve. E praticamente todos os torneios Tier S, Tier A vão ter essa licença, ou seja, a imensa maioria dos eventos vai pontuar ali pro ranking da Valve. Para quem quiser ler, o livro de regras tá inteirinho no GitHub para vocês verem, rapaziada. Eu vou deixar o link no comentário fixado, se eu não esquecer. Mas de qualquer forma, rapaziada, agora as coisas começam a ficar um pouco mais claras pra gente de como as coisas vão funcionar pra Valve. Porque quando foi anunciado o fim dos Open Qualifies, aquela toda revolta, né, que foi gerada pelo público, necessitava de respostas. A gente queria saber como as coisas iriam funcionar pra Valve a partir de agora, e agora a gente começa a ter ali um deslumbre de como as coisas vão funcionar. Pra ver os efeitos dessas novas regras na prática, a gente vai ter que esperar 2025 chegar. E como a gente bem tá ligado aí, rapaziada, o que não vai faltar em 2025 é campeonato pra gente assistir. O que significa que muitos times irão acabar pontuando consequentemente. Então aquela história de abrir aquele leque de possibilidades pra todo mundo que a Valve disse que iria fazer, começa a fazer um pouco de sentido, mas ainda tá um pouco cedo pra gente falar. Pelo menos aí a Valve começa a mostrar pra gente como vai funcionar o caminho das pedras, né? Mas vamos ver o que mais o futuro nos reserva aí. E para nós finalizarmos, vamos então falar do Henrique, né, meus amigos? Entrando na sessão Pocket Dança das Cadeiras aqui no vídeo, né, cara? A única coisa que tem pra gente trocar ideia é a respeito do futuro do Henrique, já que a janela de transferência praticamente já se encerrou, né? E a informação que eu tenho pra trazer pra vocês hoje vem através do portal Retake CS lá no Twitter, cara. Eles que são um portal relativamente novo, né? Uma página lá no Twitter que traz notícias a respeito do mundo do jogo e tal. É uma galera lá que tá fazendo um trampo bem bacana. Por ser uma página nova, a gente não tem como medir ali o grau de credibilidade que eles têm. Porém, a informação que foi trazida por eles diz que o Coldzera convidou o Henrique para se juntar a Red Canids. Até o presente momento, tudo que rolou foi de fato um convite informal ali do Coldzera pro Henrique, né? Não houve nenhuma proposta formal feita, nenhum contrato assinado, nem nada no gênero. Por hora, tudo se trata ainda de um rumor, né? Mas existe a possibilidade de nós vemos aí os dois jogarem juntos, né? O que é deveras interessante e faz sentido com base nas portas, né, que tem pro Henrique nesse momento. No vídeo que eu postei pra vocês na semana passada, a gente trocou uma ideia legal a respeito disso. Muita gente falou que se não fosse pra Red, o único lugar que teria ali pra ele seria o Fluxo. E de fato, se ele optar por ficar no Brasil nesse momento, acredito que tanto Red quanto Fluxo sejam opções bem interessantes. Entre os dois times, eu gostaria de vê-lo mais na Red do que no Fluxo, sabe? O Fluxo no momento atual tá um time mais fechadinho ali e tudo mais, já tá conseguindo até tirar bons resultados. Acredito que a Red tem muito mais a ganhar do que o Fluxo com a adição do Henrique, né? Torço para que isso dê certo. Se isso de fato acabar indo pra frente aqui, será um baita de um time ali pro Henrique entrar, baita de um upgrade pra Red, sem sombra de dúvidas, né? Tô muito empolgado pra ver aí as próximas notícias, rapaziada. E vocês, meus amigos, vocês curtiram as notícias de hoje? Comentem aí embaixo, vamos trocar uma ideia monstra aí. No mais então, é isso aqui para o vídeo de hoje, meus amigos. Eu espero que vocês tenham gostado aqui do conteúdo. Se curtiram, não esquece de deixar aquele likezão pra mim aqui embaixo, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Não esquece também de compartilhar o vídeo com os amigos aí, que ajuda bastante na divulgação. Nós temos vídeos aqui toda semana a respeito do mundo do Counter-Strike. Nós nos vemos então num próximo vídeo, rapaziada. Até lá, valeu, falou e fui!